da Paraíba no ano de 2018. De acordo com a Polícia Federal, foram cumpridos 12 mandados de buscas e apreensões expedidos pelo Superior Tribunal de Justiça, além da indisponibilidade de bens, valores, dinheiro e ativos dos investigados para recompor aí o erário público, né, em valores que superam 4 milhões de reais. Ainda de acordo com a Polícia Federal, o cumprimento das medidas cautelares tem por objetivo colher elementos informativos para a investigação iniciada em 2019, que apura o possível pagamento de propina a agentes políticos aqui na Paraíba. A Polícia Federal já adianta que não vai ter coletiva à imprensa, mas tem aí disponibilizado essas informações na manhã de hoje sobre essa operação Livro Aberto. Essa operação que está com seus cumprimentos acontecendo em João Pessoa, nos bairros de Miramar, Manaíra e Altiplano, também na cidade de Campina Grande, nos bairros Monte Santo, Alto Branco, Centenário e Malvinas. Também tem um mandado de busca e apreensão na praia de Ponta de Pedras, em Pernambuco, e um outro mandado de busca e apreensão no município de Arapiraca, em Alagoas, no bairro Canafístula. E ainda dois mandados de buscas e apreensões em Lagoa Seca, também aqui na Paraíba. Entre os envolvidos, né, os envolvidos aí listados dessa operação, né, das investigações que estão acontecendo da Operação Livro Aberto, a Polícia Federal informa que estão o conselheiro do Tribunal de Contas do Estado da Paraíba, Arthur Paredes Cunha Lima, também o deputado estadual Lindolfo Pires, o deputado estadual Branco Mendes, ainda o deputado estadual Tião Gomes, o ex-deputado estadual Arthur Cunha Lima, também ex-deputado estadual Edmilson Soares e ainda o ex-deputado estadual Genival Matias, que inclusive já é falecido. Dessa lista, de acordo com a Polícia Federal, só os deputados Lindolfo Pires e Branco Mendes são alvos de buscas e apreensões. E ainda, de acordo com as informações, é o dono, né, nessa lista aí, existe aí o dono de uma empresa que contratou com o Estado, outro foi também que teria intermediado a propina e outros seriam donos de empresas por onde passou o dinheiro da propina. Todas essas informações aí dentro das investigações da Operação Livro Aberto, deflagrada, né, começada a cumprir seus mandados na manhã de hoje, operação que começou com as investigações em 2019 e que investiga fraudes, né, e desvios de recursos públicos na Secretaria Estadual de Educação no ano de 2018. De momento, essas são as informações que nós temos em relação a essa operação que está acontecendo em João Pessoa, Campina Grande, também em Pernambuco, Alagoas e ainda na cidade de Lagoa Seca, no interior aqui do estado.